meus, meus olhos meus, minha vida que é de escol, se transporta aos olhos teus, e neste ninho de amores eu esqueço as minhas dores, porque a luz do teu olhar é mais branco que o luar. Olhos, razão do meu viver, bálsamo que sustenta minha vida, os teus olhos tão lindos estão tão tocando os meus. Aí eu vou pro lugar da minha irmã e fico lá. Alba, o eu não fico nos anos, eu vou até 5h30. Nossa, que lindo! Eu não subo 6 horas, eu não tenho paciência de ficar lutando com o meu privilégio. Que a subida é um morro, né? Que privilégio! Pra voltar é um morro? Sabe o que, que eu vou fazer? Eu vou chegar em casa, pegar o violão e vou, ver no, Google se tem a cifra direitinho dessa música. Eu vou tirar. É 12 quilômetros da casa. Pra gente lembrar do seu tio, né? A senhora vai contar a luz desses... Não falsete muitas não, né? É quando a luz destes teus olhos ilumina os olhos meus, minha vida que é de escol se transporta aos olhos teus, e neste ninho de amores eu esqueço as minhas dores. Porque a luz do teu olhar é mais doce que o luar. Entendeu? Meio da manhã, meio da tarde. Razão do meu viver, bálsamo que sustenta minha vida. Os teus olhos tão lindos, tão tocando nos meus, trazem a minha alma. Porque tem uma hora que está mesmo. Porque tinha muito isso. Então já sabe que tem, né? Então, vamos fazer para o aeroporto, é o eixão, né? A gente sai. Não, meu bem, é a saída norte. Eu queria dormir, né? A saída norte, depois o lago sobe lá, mas era sobradinho. O eixão é pra qual é essa música, não? É, o André, é isso. Qual que ele canta? Quando eles dormirem, eu cantava. Ah, essa música? Essa não, a outra. Ah, tá. O problema é... Aí ele, a outra, como é que era, gente? Ele falou tudo pra mim, sabe? A senhora já me falou dela, como é que é? É um rio, né? É um rio, o nome de um rio? Ah, é o rio Capiberi. Ah! É. As águas descem buscando o mar, Capibaribe quer repousar. Montanhas lindas ficam bem. Rio choroso correndo bem, rio choroso correndo bem. Rema, rema, barqueiro, rema, rema ligeiro. Quantas saudades no coração das grandes matas do meu sertão. Recife alegre quer receber, rio choroso sempre a correr, rio choroso sempre a correr. Rema, rema, barqueiro, rema, rema ligeiro. Eu sei que tem uma voz tão bonita, não tem? Tem. Tem uma voz bonita, não sei, essas coisas. Ah, eu quero aprender. Eu quero, eu vou pegar. Pois é, porque isso é... Só sabe cantar, canta aquela Rui da Puru. Que tinha um monte de cara pura, Celesteiro cantar todo o meu sertão. É bonito mesmo. Puirapuru, tem nas marcas do seu coração. Aí eu lembro dessa música. Você vai querer ver? É. Irapuru, Irapuru, Celesteiro cantador do meu sertão. Tem canto as mágoas do seu coração, a mata inteira fica muda ao teu cantar.
cara tosada para ouvir a sua voz. Tudo se cala para ouvir sua canção, que vai ao céu numa parte de uma melodia. Pai a Deus em forma triste de oração. Uirapuru, Uirapuru, seresteiro cantador do coração. Uirapuru, Uirapuru, tem no canto as mágoas do meu coração. Se Deus ouvisse o que te traz no coração, jamais seria tratarida na canção. Que vai ao céu em forma triste de vai a Deus na forma triste de oração. Essa música eu lembro, gente, gostei dela. Lembrei dela agora porque o Capibaribe me lembrou do Irapuri. O Capibaribe é o rio que no Recife, quando eu fui lá com os companheiros, falei, gente, Capibaribe, eu cantei no caminho com ela, cantei. Ah, na excursão? Mas o Capibaribe passa desse lado, o Capiberibe do outro lado, junto assim. São dois rios que no Recife eles... É o Beberibe. Capibaribe e Capiberibe. É. Quanto que está custando?